Aqui, gente, é Manuela Sabatini, na Costa Esmeralda, uma das ilhas mais belas do mundo. Olha, em breve, ela vai ser apadrinhando com essa barca. Lindo esse lugar. Aqui, ó. Belíssimo. Ela mandando beijinhos pra todo o Brasil. Lindo. Ficou todo coisado aqui no coisa, não sei se faz. Ou não.